meu amor, minha vida. Prometo a você, diante de todos os nossos amigos, que farei do nosso tempo aqui, daqui adiante, momentos eternos, como diz o soneto, que seja infinito enquanto dure. Amo você demais, vida. Que venham então mais 10, 20, 30 anos. Porque eu te amarei de janeiro a janeiro, até o mundo acabar. Olhe bem no fundo dos meus olhos e sinta a emoção que nascerá quando você me olhar. O universo conspira a nosso favor, a consequência do destino é o amor. Pra sempre vou te amar, mas talvez você não entenda essa coisa de fazer um mundo acreditar que meu amor não será passageiro. Te amarei de janeiro a janeiro até o mundo acabar.